American dream. Fala rapaziada do canal, beleza?
AQWDR na área, trazendo mais uma novidade pra vocês, rapaziada. Hoje a novidade é sobre o site do Farofa, certo? Sim, é aquele lá que revende o giro brasileiro pra nós, bem mais barato e chega em 7 dias. Rapaziada, agora ele colocou um cupom PDR10 para 10% de desconto, seja um item ou combo.